Glória a Deus, aleluia, mais uma vez aqui comigo, sou Eliubaldo em conexão. Hoje o programa está florido, vai ser bênção do começo ao fim, não saia daí. Nós vamos louvar a Deus e já já estaremos dando continuidade aqui na TV Cinec, no programa Sou Eliubaldo em conexão, louvando a Deus comigo. Mesmo que eu esteja em luta, mesmo que meu corpo desfaleça, mesmo que não haja em mim força, e ninguém me reconheça, ainda que eu perca tudo, ainda que eu não seja próspero, ainda que a figueira não dê frutos e no curral não haja gado, mesmo assim eu lhe darei graças, louvarei ao meu Salvador. O Senhor é a minha força, vai tirar a minha dor e para andar com firmeza, as montanhas me levará. Aonde eu estarei é seguro, e ali, ali eu irei louvar. Glorifico a Deus, coisa maravilhosa é louvar a Deus. Eu te convido para louvar conosco. Venha,
vinha para a presença de Deus. É a coisa mais maravilhosa e gratificante que um ser humano pode receber nessa terra, né? É estar com Deus, estar na presença de Deus. Vamos para um breve comercial e já já voltaremos. Ergo os olhos para os montes, de onde me vem o socorro? Meu socorro vem do Senhor que fez os céus e a terra. Pois é, nós temos buscado socorro em Deus, temos passado bastante dificuldades. Nessas dificuldades que temos enfrentado na nossa vida, no nosso cotidiano, a gente só tem que olhar para, realmente para Deus, que Ele é realmente o nosso socorro. No Salmo 121, vai lá, lê inteirinho para você ver que coisa linda que o Senhor vai falar grandemente ao seu coração. Estamos aqui com a nossa levita, cantora Priscila, Priscila de Oliveira, né, Priscila? Amém, pastora, um prazer estar aqui nesse programa abençoado. Amém, amém. Que eu sei que grandes coisas o Senhor tem feito através da sua vida e através dessa programação. Glória a Deus. Pode cumprimentar nossos internautas. Boa tarde a todos que estão nos ouvindo. Eu tenho certeza que hoje é uma tarde de bênção, uma tarde que o Senhor marcou para impactar a sua vida através dessa programação. Então, fique ligadinho aí, porque tem muito de Deus através deste programa e dessas mulheres abençoadas para a sua vida. Glória a Deus. Priscila, é uma honra recebê-la. Prazer, viu? É todo meu, pastora. Essa de muitas, primeira de muitas vezes, é que você estará conosco. Pode sempre contar comigo, com o meu ministério. Estamos sempre à sua disposição. Amém. Que Deus abençoe seu ministério. Daqui a pouquinho, gente, a gente vai estar falando sobre isso, né? Amém. Ela vai estar louvando a Deus, né? Então, fica aí, não saia daí. Mas também vamos agora apresentar nossa irmã e doutora Terezinha Neves, que está aqui nos presenteando nesta tarde. Boa tarde, Sueli, pastora Sueli Ubaldo. Bom demais estar aqui com você. Bom demais te rever. Você sabe o quanto eu gosto de você, o quanto eu sou sua fã. Boa tarde. Eu também, é recíproco, viu? É linda, né, gente? Boa tarde a todos os telespectadores que pararam aí o seu tempo para nos ouvir um pouco, né? Para saber um pouco mais desse tema, que hoje, como diz a nossa amiga doutora Patrícia, vai movimentar aqui esse programa. Com certeza. Então, assim, é um prazer enorme estar aqui com vocês. Do que nós pudermos contribuir, vai ser muito importante que ao final desse programa você diga: valeu a pena eu estar aqui, valeu a pena conversar com essas meninas, valeu a pena compartilhar do amor de Deus, obrigada das pela coisas menina. De Deus. Né? Então, muito obrigada por você estar aí. Fique aí, não saia daí que a gente está junto, tá bom? Eu queria glória já de Deus. Pronto, Sueli, agradecer o convite que foi feito para dona Débora, que é a nossa presidente do PSC estadual, do PSC Mulher, que não pôde vir, gente, ao vivo, tá? Que não pôde vir, né? Mas ela mandou um grande abraço, já estava agendado, amém, foi anunciado. Nos perdoe, mas ela realmente teve um problema de saúde na família e não pôde estar conosco. Mas vamos fazer outros programas. Ela mas que Deus aqui, abençoe onde você estiver e a sua família, viu? Amém, em nome de Jesus. Amém. Obrigada, viu, irmã Terezinha? Eu falo que honra recebê-la, de verdade, viu? É um prazer. Está sempre junta com você. E misturada. Vou né? falar de novo. Eu sou sua fã muito, muito. Você sabe disso. Linda, né? E assim, amiga de muitos anos. Para a gente achar alguém linda, é porque a gente é linda primeiro. É demais. Tá vendo, gente? Como que dá para conversar assim com ela? Agora estamos aqui também com a nossa
pastora também, doutora. Ela é uma bênção. É, eu queria que a Patrícia Alonso assim, cumprimentasse nossos internautas e deixasse assim, já de começo assim, uma mensagem rápida para eles. É, eu queria cumprimentar vocês, internautas. Obrigada por vocês estarem nos assistindo. Obrigada, Sueli, por ter nos convidado. É um prazer. Nós estávamos no chá da Assembleia de Deus do Bom Retiro, quando ela chegou para mim e falou: quando é que você vai estar no meu programa? Eu falei: mas demorou. Glória demorou. É só nos, já era é para ter combinar, vindo, né? Já era para ter vindo, Sueli. É verdade. Mas obrigada, pastora, por nos ter nos convidado, né? Para nós é um prazer muito grande conhecer essa, a sua segunda casa, né? Oh, glória a Deus. Porque você toda semana está por aqui. Amém. Então é muito bom conhecer mais um pedaço da vida da pastora Sueli Ubaldo, né? E realmente esta tarde nós vamos estar tratando de algo que estamos vendo em todos os lugares. Vai impactar, né? Estamos vendo na televisão. E eu queria te cumprimentar, Sueli. Amém. Porque eu vejo que é o primeiro programa evangélico que traz o assunto do momento para nós discutirmos. Eu gostaria de agradecer você por isso, por essa sensibilidade. Glória a Deus, é um prazer. Porque muitas vezes, por nós sermos cristãos, nós estamos lá no monte adorando a Deus e lá na planície o povo está pecando, o povo está passando por dificuldade. Muitas vezes a gente precisa descer um pouco e entender a dor que está passando o outro, que está sentindo. Do mundo, né? Do mundo, né? É. E podemos estender a mão e ajudar, né? E eu queria também agradecer já de público ao PSC Mulher 20, que tem me apoiado na minha luta, que não é de hoje. Nós já estamos há 6 anos nessa luta. Então, eu queria agradecer também à dona Débora, ao deputado Gilberto, pelo incentivo. É, um abração para vocês aí. Eu amo vocês também, viu? Pelo apoio que tem nos dado, porque graças ao PSC é que tem a minha voz ido um pouco mais adiante. Graças né? a Deus. Então, eu queria agradecer a Deus por esse partido, que não é só um partido. Eu vejo que são irmãos determinados a colocar aquilo que Deus pensa na política. Né? Glória então, a Deus. Então, eu queria agradecer demais. É Partido Social Cristão. Partido né? Social Cristão, o Partido do Peixinho. A sigla, né? É, eles que têm nos apoiado e falado, vai à frente, onde você precisar, nós estamos aí para ajudar. Estamos juntos, né? É verdade. Tem que andar unido, né? Exato. Porque quão bom e quão suave é que os irmãos vivam em união, né? Então, glória a Deus por isso. Então, nós vamos para um breve comercial e voltamos já, já. Sueli Ubaldo em conexão, aqui colado na TV Cinec, com essas mulheres maravilhosas, aqui num assunto maravilhoso nessa tarde, né? Com a doutora querida e amiga, muito amiga, Terezinha Neves, e a nossa pastora, doutora também, Patrícia Alonso. Às vezes a mente dá um branco, né? Você tem tanta coisa na mente. Então, pastora, deixa eu falar uma coisa. Me fala aí desse assunto que está tão em polêmica, que o que aconteceu com agora, tem 10 dias mais ou menos, com a nossa querida Ana Hickman, né? Então, isso aí também nos deixou assim bastante, né? E impactados, né? Impactados. E outros que nós temos visto por aí. Então, eu sei que você tem levado esse assunto, né? E nós, junto com você, sobre a violência, né, doméstica e a violência infantil. O que você tem para trazer para nós essa tarde? Ok. Desde 2011, quando em plena Copa das Confederações, lá no Congresso Nacional, colocou uma lei no meio do calhamaço e foi votada essa lei a respeito da Lei da Alienação Parental, que é chamada de Lei da Alienação Parental. Bem, o que essa lei tem a ver com a violência doméstica? A princípio, nada. A princípio, nada. Mas quando essa lei foi colocada em prática e usada de forma dúbia, aí nós começamos a ter sérios problemas no judiciário e, como advogada, tenho enfrentado, assim, tenho resistido mesmo, inclusive, ao Tribunal de Justiça de São Paulo em relação a isso. Por quê? Veja bem, quando um casal, ele está, às vezes, nem está em litígio,
de repente, tem uma recaída de personalidade, vamos falar assim, eu prefiro falar assim do pedófilo, que o pedófilo, muitas vezes, ele tem uma recaída da personalidade dele, uhum. né? E aí ele molesta a criança, né? O pai molesta a criança, ou a mãe molesta a criança. De repente, essa mãe fica sabendo dessa molestação ou do crime consumado. Vai até a delegacia, abre um boletim de ocorrência, essa criança é levada para fazer o exame de corpo e delito. Só que o crime não se consumou. Sim. Não houve, de repente, a penetração e assim por diante. Foi assim, simplesmente um abuso. O que acontece? O pedófilo ou abusador, ele vai se defender dizendo o seguinte: não, não fiz nada disso. Isso é ideias fantasiosas. Criança é assim mesmo, criança inventa história, né? E o pior de tudo isso, além da criança inventar a história... A família acredita. Não, ele diz que quem ajudou a criança a ir na delegacia fez a cabeça da criança. Meu Deus! Aí, por isso que é chamado de alienação. Sim. Ele diz que aquela pessoa que foi com a criança na delegacia e foi junto para prestar o depoimento e assim por diante, porque aquela pessoa depois vai assinar como responsável, né? Porque geralmente é um menor. Sim. Então, aquela pessoa é chamada de alienador. E aí o processo, o inquérito policial é arquivado prematuramente, não é apurado o crime, olha só que interessante, não é apurado o crime e é arquivado pelo artigo 18 do Código Penal, de processo penal, porque não houve fatos novos. Olha que interessante. Tem que primeiro matar a criança. Ou fazer alguma coisa bem absurda. Bem pior. Né? Ou seja, se você não for pegado lá no ato consumado, que geralmente acontece nas quatro paredes, então não foi caracterizado o crime, é arquivado pelo artigo 18 do CPP, e aí volta para a vara da família, e aí corre o processo normalmente, agora caracterizado como alienação parental. A mãe ou o pai que acompanhou a criança na delegacia vai passar por, olha só, vai passar por um tratamento psicológico, porque é alienador. A criança vai passar também para um tratamento psicológico. E aquele que foi acusado como abusador não sofre nenhum tratamento. Olha só que interessante. Meu Deus, que coisa. Aquele que está sendo acusado, que a criança está dizendo que abusou dela, ele não faz tratamento psicológico, não responde por crime. Ou seja, instituímos a pedofilia. Fica tudo por baixo dos panos. Sim. Né? Trocando isso em miúdos, nós instituímos a pedofilia. Pois é. A pedofilia está legalizada pela essa lei da alienação parental. Então, o que acontece? Lutar contra isso. Em 2011, antes de 2011, nós temos o caso da Isabella Nardoni, que morreu, embora a mãe dela tinha feito vários BOs, avisou que estava tendo maus tratos com a Isabella, e aí não se tomou a providência, aconteceu a fatalidade. Depois de 2011, nós temos o Bernardo Bodrin, que é outro caso que todo mundo tomou ciência. Sim. O próprio menino foi no tribunal, lá do Rio Grande do Sul, falou que sofria maus tratos do pai, falou que sofria maus tratos da madrasta. Um erro processual gravíssimo que eu vejo nesse caso foi que o juiz teve o Ministério Público, mas não tinha nenhum representante da OAB para poder atender a necessidade do menor. Né? E aí todos nós sabemos o que deu, né? Mataram um menino e assim por diante. Então, hoje, eu tenho um caso semelhante aqui em São Paulo e nós representamos a resistência contra o Tribunal de Justiça de São Paulo, porque é um caso de abuso sexual ou abuso de vulnerável, onde o tribunal entende que houve alienação parental, que deve entregar a criança para o abusador. E aí a mãe falou: eu não vou fazer isso, porque eu já sei qual é a história, eu já sei aonde vai desaguar essa água, e não vou entregar. E eu acredito, eu tenho plena convicção que nós precisamos tomar providência em relação a essa lei. Com certeza. Que não se trata de lei aqui municipal. Infelizmente, esse ano nós vamos ter aqui eleições municipais. Não é uma lei municipal, é uma lei federal. É um problema lá do Congresso Nacional. É uma lei federal. E que nós precisamos conscientizar a população para que a população pressione o Congresso a ter uma posição como isso. Porque nós vemos, por exemplo, o pastor Silas Malafaia, né? O senador Magno Malta... Que eles têm lutado. Isso, batendo lutado de frente contra a pedofilia. Verdade. Só que eles estão apagando a fumaça.
Porque o fogo está aqui embaixo, através desses processos que estão ocorrendo e que o tribunal não faz nada, porque existe uma lei que está legalizando a pedofilia. Então, eu agradeço você por ter me convidado. Eu que agradeço. É um estudo, ainda tenho muito que estudar. Eu estou estudando de onde veio essa lei. Se eu te contar, você vai ficar doidinha da Silva. Mas eu ainda uma outra vinda que eu quero estar com você para a gente conversar a respeito. De onde veio? Quem são os pais dessa lei? Quem trouxe essa lei para o Brasil? Qual a intenção de terem colocado essa lei? Uhum. Olha, minha, se eu trouxer as coisas para você, que eu ainda estou estudando, eu quero fazer um livro. Agora em agosto nós vamos ter uma expo internacional gospel. Sim. Eu quero ver se eu lanço o livro sobre alienação parental. Agora em setembro, dia 7 ao dia 10. Isso, gente. O lado obscuro da lei da alienação parental. Eu quero mostrar que por trás dessa lei, o que os nossos tribunais têm feito e as nossas crianças morrido por nós termos ficado calados. Eu creio que a população precisa se mobilizar. Nós mulheres precisamos nos mobilizar. Com certeza. A gente precisa lutar, gente, porque eu mesma sei de vários casos, né, que são abafados, casos que não dão a mínima importância, né? Realmente há uma alienação, né? Eu acho que assim, se nós lutarmos, corremos atrás, ajudar quem está na frente a invadir esse espaço, ganharmos o espaço para esta situação. Olha, muita coisa vai mudar, né, doutora? Vai mudar nossas casas, pastora. nossa casa, vai mudar família. O comportamento. Terezinha, inclusive, você tem um estudo desenvolvido sobre a lei da palmada, não foi? Que você estava comentando comigo antes do programa. Sim. Então, lei da palmada, né, Sueli, foi é também uma violência doméstica, inclusive infantil, e tem duas pontas, né? Acho que de 0 a 2 anos tem um período e... de 2 a 10 anos ou a 12 anos, um outro período. Na verdade, a Lei da Palmada é mais uma lei, né, que infelizmente depõe contra a criança. Nós somos militantes em defesa da criança e do adolescente, né? E eu tenho formação. Porque, na verdade, a criança e o adolescente, gente, é o futuro do nosso país. É verdade. E assim, nós que temos assim, pensamos políticas públicas em defesa da criança, de bandeiras que nós defendemos. Quando nós vemos algumas normas assim, que tenta destituir a família tradicional, tenta destituir a família como está posta, e trabalhando normas a partir da exceção e não da regra, eu entendo um pouco complicado. O procedimento de legística, do processo legislativo, ele tem de ser muito bem pensado. Por isso que eu louvo a Deus pela sua vida, doutora Patrícia. Eu também, com certeza. Porque essa lei de alienação parental, no primeiro momento, eu li a lei toda, né, acompanhamos toda. Sim. Desde a publicação. E assim, num primeiro momento, nos parece mesmo, porque assim, existem algumas normas que elas são feitas realmente super mascaradas, com um foco assim, eles nunca vão dizer... o que está por trás destas normas. Pelo contrário, eles sempre vão colocar algumas normas que fazem bonito, que são normas que protegem a criança, e não é bem assim. O que eu chamo a atenção de você, telespectador, do pastor Sueli Ubaldo em conexão? Não acredite em tudo que você vê aí na mídia. Não é porque a norma aparenta ser boa que ela é boa. Veja essa colocação e essa tese que a doutora Patrícia está trazendo. Com certeza. E assim, não basta só pensar numa alienação parental, como ela disse, partindo do desfazimento de uma relação conjugal. Não é só isso. Não é assim. Envolve muitas coisas. Eu fiquei surpresa, assim, achei interessante a tese que ela traz, porque ela mostra assim. Quando a mãe ou o pai, né, e em regra, né, na sua maioria, são as mães que acabam por reclamar dos pais, quando essas crianças são levadas e ficam com os pais em período Y e voltam com abuso, eu já vi vários casos, vários, e elas voltam porque tem alguma lesão, porque está vermelhinho, e aí eu que faço palestras sobre pedofilia, a gente sempre orienta os pais a dizer assim, olha, alguém tocou aqui? Ninguém pode tocar nesse lugar, ninguém pode pôr a mão, olha, não deixa ninguém tocar, se tocar, conta para a mamãe, conta para o papai, eu falo isso para as minhas filhas, né? E aí a mamãe que deixa a criança ir com o papai, e aí essa criança volta e fala, mamãe,
ah, tá estranho aqui, fui fazer xixizinho e ardeu, mãe, o papai fez um carinho aqui, a mamãe desconfia de alguma coisa e vai, aí esse pai fala, olha, não dá. Ou faz um boletim de ocorrência e diz, olha, não pode, não é possível, minha filha está sofrendo abuso. Pelo menos no meu entendimento, sim. E que se, de repente, a justiça ou o poder público entender que não, que é puro caso. Agora, não é o que ocorre. E aí, eu acho que a sua tese é plausível, doutora. Aí eu acho que Deus isso tem mesmo. Te usado. Com certeza. Da parte de Deus, eu falo isso. Deus tem te usado para levantar uma bandeira que as pessoas não pararam para pensar. Não é? Porque daí a lei de alienação parental, que a princípio, viria para a proteção da criança, protege o abusador. Você entende o que a doutora está falando, telespectador? Verdade. Então, assim, o que nós precisamos pensar? Uma das nossas lutas na defesa da criança e do adolescente contra o abuso sexual infanto-juvenil é justamente fazer prova contra o abusador. Como fazer prova contra o abusador? E há de se ressaltar aqui que não, o abusador não é só aquele que penetra, hein? É aquele que também faz oral, é aquele que também faz... carinho, entre aspas, é aquele que toca, qualquer toque já caracteriza. Mão, né? E não é só isso, às vezes uma palavrinha. Todo o processo pré também conta. Né? Então, assim, o abuso sexual infantil não é só isso. Pré, porque já tem uma intenção, uma segunda intenção. Claro. Não é verdade? Então, assim, veja, eu acho até que a doutora, e eu acho elegante demais, ela dizer que, de repente, me lembra, como você disse, doutora, que o pai teve uma recaída. Uma recaída psicológica. Eu vou ser trágica, ele é um é sem difícil vergonha. Você ouvir um negócio desse, né, doutora? Sueli, eu vou ser trágica. Ele é um sem vergonha, um pedófilo safado, sem vergonha, irresponsável. Não teve recaída coisa nenhuma. Um pai que abusa de uma criança não teve recaída. Ele se aproveita de uma criança para realizar porque, na verdade, seus desejos sexuais. Ele tem que ser preso, ele é mau caráter. Não tem recaída, ele já nasceu com esse mau caráter. E ele tem o senso do bom e do mal. Né? Exatamente. Então ele tem o senso, nós seres humanos, a gente tem o senso se podemos fazer ou não aquilo. Exatamente, né? E quando ela diz, e aí a criança acaba passando pelos exames lá de corpo delito, para que seja feito, tem que se fazer prova. Exato. E aí a mãe também acaba passando por um acompanhamento psicológico. E o com certeza. Sem vergonha do pedófilo, nunca ele não é tratado a nada. Não. Aliás, ele não tem nem que ser tratado. Olha, eu participo do grupo, eu quero deixar claro, pode ser que eu choque muita gente que diz que não é assim, mas eu participo do grupo e do pensamento do senador Magno Malta, que diz que pedófilo ou abusador sexual, ele não tem patologia clínica, coisa nenhuma. Ele é sem vergonha mesmo, ele não faz, ele abusa da criança porque ele não tem caráter, porque ele não tem amor próprio e nem amor ao próximo, que é um dos maiores mandamentos. Então, assim, e nem amor a Deus, porque quem abusa de uma criatura linda que Deus fez, não tem amor a Deus, não tem amor ao próximo, tem amor a si mesmo. Então, ele realmente não precisa de tratamento, ele precisa de ser preso. Ele precisa ser preso, ele precisa responder pelos seus atos, ele precisa ser, sabe, pelo menos ter um contato com alguém lá na cadeia, para que ele possa perceber o que é ser abusado. Tem que ser mais ou menos a mesma altura, sabe? Então, a criança não é objeto, não. A gente sempre diz isso e posta. Criança brinca. Criança não é brinquedo. Então, verdade. Quando você vira alguém fazer algum abuso, alguma violência contra a criança, deixe claro. Criança brinca. Criança não é brinquedo de ninguém. E abusador quer usar a criança como brinquedo. E é isso que a gente repugna aqui hoje. Por isso que esse debate é legal. Eu né, quero Sueli? Deixar importante. Aqui uma coisa muito importante. Tem que haver respeito com as nossas crianças. As pessoas têm que se conscientizar e dar mais valor para aquilo que é nosso futuro, que são as crianças que estão sendo destruídas por mão de malfeitores. Não, e a minha denúncia é o seguinte: a justiça é conivente. A justiça é conivente. Por quê? Porque quando esse abusador, essa criança, essa mãe, passa pelo exame psicossocial, que é 1h40 para cada um. Imagina, você para fazer um tratamento psicológico, você demora às vezes 6 meses, 1 ano, para você começar a colocar para fora aquilo que você sente. Eles querem dar um laudo sobre algo muito sério em uma e hora. Forte, né? E caia assim, a gente fica abismado. Os laudos já estão pré-formados já. A entrevista é semi-dirigida. Ela pergunta, a criança responde, a mãe responde, o pai responde. E se tem algum detalhe fora daquilo que eles querem, eles não colocam no laudo.
Eles não consideram que está no laudo. Então, ou seja, o laudo já está fabricado. Qual é o resultado? Alienação parental. Alienação parental, porque fica mais fácil, não precisa apurar o crime. Exatamente. Entendeu? E sabe uma outra coisa que também está em alta e é polêmico? Meu Deus, esse programa está polêmico, gente, hoje. É. Glória a Deus. Sabe o que é? Essa semana a gente discutiu muito sobre o manicômio judiciário, né? Ou o manicômio, ou foi feita toda uma campanha contra os manicômios. É claro que nós não concordamos com que nenhum réu, né, seja colocado em um manicômio, né, e seja largado lá, ele que responda na proporção do crime que cometeu, mas que haja a garantia dos direitos humanos da pessoa, do direito da pessoa, né? Mas, assim, eu tenho muito problema com relação a isso. Porque hoje, se nós fecharmos os manicômios, eu só aceito numa hipótese. Tira os manicômios sob a seguinte condição. Você tem que fazer assim. Você, então, coloca em outro lugar com condições de saúde pública para esse réu, tá? Mas que ele responda efetivamente como um preso. Ah, mas por quê? Porque ele é doente. Não, ele é doente, mas ele não pode viver num lugar bonitinho, lindinho, cheirosinho e maravilhoso, um cara que abusou de uma criança. Por que as pessoas só olham a questão do réu? Não, direitos humanos só para o criminoso. Só, né? Para o criminoso. Então, assim, tá difícil precisa hoje, ser muito bem tá avaliado difícil. Isso. Como ela disse da lei da palmada, não é, Sueli? Verdade. O que dizer da lei da palmada? Nós que temos filhos. Sim. Qual que é a ideia da lei da palmada também? E lembro que a Xuxa foi lá no Congresso Nacional, eu estava lá, inclusive, nesse dia, e aí eu vi, a Xuxa fez todo aquele barulho, e eu vi o grupo do senador Magno Malta, e todos nós do Frente para a Vida e da Frente Parlamentar de Defesa da Família no Congresso Nacional, brigando contra isso, por quê? Porque, na verdade, como essa lei de alienação parental, nos bastidores, e a exceção que aparece para todos da lei da palmada é... Não se pode, num primeiro momento, não se pode bater numa criança, educar com surra, com violência. Claro que não. Todos nós. Gente, qualquer mãe vai concordar com isso. Nós não devemos. Agora, você proibir o pai de fazer uma correção um pouco mais forte, caso seja necessário. A própria Bíblia nos dá esse respaldo. Nos dá esse, né, respaldo. Se for preciso usar a vara para o seu filho. Claro, é isso que você está falando, até desculpa te cortar, fica à vontade, é muito, claro, importante, porque eu vi uma matéria esses dias num programa de jornal que passa à tarde, e um menor foi preso porque estava assaltando, a mãe foi chamada à delegacia, e chegou lá, essa mãe deu uma surra nesse adolescente, e o policial foi dizer a ela que ela poderia ser presa porque ela estava espancando o filho. Ela disse, eu prefiro fazer isso do que o senhor faça, do que os policiais venham fazer. Eu prefiro educar do que deixar com que vocês batam nele. Então, assim, eu fiquei pasmo, falei, gente, a mãe está revoltada com a situação no qual o filho foi preso, estava tentando educar e foi barrada, porque o delegado disse que ela não podia agir com aquela violência naquele momento de correção. É isso mesmo. E aí, o que a gente diz? Na verdade, a lei está não para proteger a criança. Para completar, a palavra de Deus diz mesmo, né? Corrija o teu filho no, sim, caminho que ele deve andar, porque quando ele crescer, não se desviará dele. Então, realmente também nós temos que corrigir. Temos, né? temos que ter correção com as nossas crianças. Mas a lei é muito falha mesmo. Até aproveitando esse respaldo, eu vivi essa situação na minha família de abuso sexual, que aconteceu com a minha irmã. Minha mãe casou com uma outra pessoa e o padrasto da minha irmã, dos 6 aos 12 anos, molestava ela. E isso só veio aparecer quando ela tinha 12 anos de idade. E, para minha surpresa, a minha mãe não acreditou no que a minha irmã disse. É o que eu falei. A minha irmã chegou para um posto de saúde, foi descoberto por uma assistente social do posto, que achou estranho as marcas roxas nos seios dela, que era bem pequenininho, e questionou. E a minha irmã se sentiu à vontade naquele momento de abrir o coração para essa assistente social e dizer. Dali mesmo, daquele posto, ela foi para o Fórum da Vila Madalena e eu, como a filha mais velha, fui chamada. E minha mãe não defendeu, acreditando na versão do marido. E a minha irmã saiu como a culpada. E, realmente, houve um processo, porque daí eu briguei com isso, não aceitei, falei, eu quero esse cara na cadeia, e se, infelizmente, minha mãe for cúmplice, ela tem que pagar também. Fiquei muito revoltada diante da situação e não aconteceu absolutamente nada. A guarda da minha irmã veio para mim provisória, eu tive a guarda, tiraram ela de dentro do lar,
eu peguei a guarda provisória da minha irmã. Hoje a minha irmã tem 23 anos, cheia de trauma na alma, cheia de complexo, porque ela ainda saiu como vítima da história. Pois é, isso é que é desafiador, Celise. Você sabe o que a gente, quando eu faço palestras, ele fala aqui quais os conceitos, o que é pedofilia, o que é abuso sexual infantil juvenil, é muito fácil. Agora, falar de medida preventiva também é fácil. Né? Agora, depois que o fato ocorreu, como nós devemos tratar? Como e, fazer quando a mãe, e quando a mãe, isso que eu quero até perguntar para vocês, e quando a mãe sabe e ela não deu o respaldo e acredita nele, como ela, é que faz? Ela é a pedófila feminina, gente. Então, é o que eu acredito que é o que acontece em muitos lares. Ela está compartilhando. É o que eu penso também. É. E posso te falar, eu acho que essa situação da mãe, ao familiar não acreditar na criança, acontece demais. O que deve ter de criança calada, olha, dentro de lá, devem ser inúmeros. Eu vou falar para vocês, nós trabalhamos numa igreja que cuida de vidas, faz cura interior, e nós estamos num programa evangélico, podemos falar muito rápido sobre isso. E nós temos um evento que chama-se Encontro com Deus. E quando nós estamos lá tratando dessas vidas, em pequenos grupos, e conversando das coisas de Deus, e tentando entender o que levou aquelas crianças a chegar àquele ponto, ou aquele adulto... Aquela situação. Né, aquele adulto chegar àquela situação, nós descobrimos que muitas situações são justamente em razão... Do abuso. E olha, sabe uns desafios que eu já encontrei em pequenos grupos tratando essas vidas? É assim... O desafio maior foi fazer com que ela liberasse perdão para a mãe. Porque a mãe é a pessoa que nós mais acreditamos. Minha mãe vai me defender. A gente não tem esse conceito? Minha mãe, meu pai pode até. Não que os pais sejam menos importantes. Sem eles não existiam os filhos, lógico. Mas assim, mas minha mãe vai me defender. E de repente a mãe, que era o porto seguro daquela criança, não a defende. Então ela também tem que responder. Ela também Eu também penso isso. Inclusive eu não sabia lidar com a situação quando ela foi parar dentro da minha casa. Eu não conseguia dialogar com ela sobre o que tinha acontecido, porque a advogada, que é minha amiga e que tomou ciência do caso, ela leu o depoimento da minha irmã e me passou o que a minha irmã disse. Minha irmã era coagida, com faca, sexo oral, ela era tocada. E assim, eu não tinha coragem, eu não sabia lidar com essa situação, porque eu não conseguia. Aí o próprio juizado determinou que a cada 3 meses ela passasse por acompanhamento psicológico, e automaticamente que eu ia junto, e eu não sabia lidar com a situação, eu tive que buscar em Deus, eu também participei de um encontro, porque eu precisava lidar com aquela situação e eu precisava, de uma certa forma, ajudar, tentar fazer com que aquele trauma fosse ameno. E eu vou te falar, é uma situação muito difícil, inclusive para a gente que tem que lidar com essa criança. Olha, depois. Só um minutinho, doutora, pastorinha querida. Eu quero deixar aqui nesse programa já super abençoado, que Deus está nos dando essa oportunidade, que a glória seja para Ele. Eu tenho um testemunho de vida, né, na minha própria vida. Realmente, estupro não é brincadeira. Eu sofri estupro, sim, dos 6 aos 12 anos, também ameaçada, com revólver. Teve pessoas que também não acreditaram. E eu era para ser uma pessoa totalmente... Sueli, mas era frequentemente a mesma pessoa? Frequentemente isso a mesma pessoa. Isso não era estupro? Isso, né? Já era pedofilia? Então, pedofilia. Já era abuso sexual infantil juvenil? Exatamente, eu sofri isso. E tive muitos problemas até meus 33 anos de idade. Sofri muito, procurei muitos médicos, mas o médico dos médicos me restaurou. Glória a Deus. Glória a Deus. Hoje eu sou liberta, curada pelo poder do sangue de Jesus, porque só Jesus pode libertar você desse trauma. Você que está me ouvindo aí, só Jesus pode restaurar a sua vida e limpar a mente da sua irmã. Se ela ainda tem com problemas, dificuldades, se ela estiver nos assistindo agora, olha, querida, eu quero dizer para você que Jesus é o médico dos médicos. Tenha um encontro de frente com o Senhor, porque Ele vai te curar, porque Ele realmente faz aquilo que o homem não pode fazer. Nós fomos machucadas, feridas, maltratadas, abusadas, sim, mas nós temos uma solução para o nosso caso. É aquele lá como de cima. Como é bom ter esse Deus, aleluia, né? Glória a Deus. Você a Deus. Sabe que eu sempre falo ele também nas palestras, né, que eu passo, eu falo assim, porque eu também trato com a cura da alma, mas na área da depressão, da rejeição, da síndrome do pânico, e eu sempre falo isso que a pastora falou. Quando nós estamos doentes do físico, nós procuramos um médico, seremos medicados, sim, e provavelmente seremos curados. Mas quando a doença é na alma, é só Jesus, é só Ele. Eu tive há 15 dias atrás participando de um fórum que houve na Assembleia Legislativa do Estado de São Paulo pela deputada federal Ota
fiquei com o Ota. Sim. E quem esteve falando foi a doutora Albertina, do Hospital das Clínicas, médica ginecologista. E ela disse o seguinte, que ela, às vezes, passa 4 ou 5 horas fazendo cirurgia, tentando recompor a genitália das mulheres, meninas que sofrem abuso sexual. Olha que tristeza. Ela falou, vocês não imaginam o estrago que fazem. Esse caso que nós tivemos agora, essa semana de 30 rapazes, 30. E isso é estupro. Porque não importa se foi um ou 33. Não importa. Isso que é importante deixar bem claro. A partir do momento que você faz sexo sem querer, isso é estupro. Verdade. Né? Não importa se é 1, 2, 15 ou 30. Verdade. Né? É, mas uma coisa que ela falou, que me guarda, eu vou ficar para sempre guardada, é o seguinte, que ela disse o seguinte, eu posso recuperar o corpo da vítima, mas a alma jamais eu vou conseguir recuperar. Exatamente. Só Jesus. Assim. Só Jesus. É, só Jesus. Deixa eu falar uma coisinha para vocês. Nós já estamos terminando esse debate aqui maravilhoso e vamos ter mais, né? Com certeza. Eu quero dizer a vocês, eu dou também depoimentos, né? Se você precisar da minha palestra, meu depoimento também estou à disposição. A pastora Patrícia, a doutora Terezinha, eu quero falar Letícia sempre. Terezinha. Mas bonito, né, gente? Não, tá lindo o seu nome. Então, assim, estamos à disposição também para o que vocês precisarem. Em nome de Jesus. Estamos chegando ao fim, pastora, doutorinha. Gente, mas, ó, deixa aí seu contato, deixa aí seu contato. Gente, olha, nós estamos lá no PSC fazendo um trabalho bonito para a cidade de São Paulo, para o estado, para o Brasil. Mulheres em defesa de mulheres, da criança, da família, da vida contra o aborto. Então, se você precisar de alguma coisa, precisar de nós fazemos palestras. Eu falo sobre bullying, eu falo sobre pedofilia. Nós temos várias amigas no PSC que falam sobre vários temas. Eu quero fazer um convite bem rápido para todas vocês. Dia 18 de junho, na Assembleia Legislativa, nós teremos das 9 às 17, um super encontro de mulheres do PSC para debater vários temas, entre eles esses que nós estamos conversando aqui hoje. Então, você não pode perder a nossa convidada. Falo isso em nome da dona Débora Nascimento, que é a nossa presidente, tá bom? Vem com a gente, esperamos vocês e lá vamos ter workshops com vários temas. Você não pode perder, tá bom? Isso Débora, mesmo. Um beijo para você, viu, Débora? Pessoal, o que eu quero pedir para vocês, nós precisamos de mais casos como esse. Por favor, entre em contato conosco. Meu nome é Patrícia Alonso, vocês acham no Facebook. Patrícia Alonso 2 agora, porque o perfil 1 já encheu. Patrícia Alonso 2, vocês vão nos acompanhar. Entre em contato, me acha também no YouTube e manda para mim mensagens, manda depoimentos, que nós precisamos encher e levar isso ao conhecimento do Congresso Nacional. Obrigada, obrigada, Sueli. Beijo para vocês, beijo, obrigada pela atenção, viu? Beijo, meninas do PSC que estão nos assistindo glória também. A Deus, eu agradeço a oportunidade de vocês estarem comigo, sempre. Obrigada, Sueli, você é linda. Oh, teus olhos. Nossa querida cantora Priscila de Oliveira, agora para você, louvando a Deus conosco. Estiver, eu tenho em quem confiar, firmado em
Deus, andar sobre o mar. Isso é fé, né? Isso é fé. É muito interessante que quando a gente fala de Pedro, a gente vê que fala assim, ah, Pedro, ele fraquejou, ele afundou, mas mesmo na sua fraca fé, depois de Jesus, não existiu mais ninguém que andou sobre o mar, somente Pedro. Com certeza. Então, eu quero te dizer que mesmo na sua pouca fé, que às vezes você fala, eu estou fraco na fé, mas se você quiser, você anda sobre o mar. Creia. Me passe o seu contato, vai, pro pessoal. Pelo meu site mesmo, lá no www.priscila-de-oliveira.com.br, Facebook, Priscila de Oliveira Oficial, Instagram, YouTube, tá tudo lá. A gente tem, o Senhor tem nos dado a graça de levar aí a palavra, o louvor, o testemunho. E grandes coisas estão acontecendo. E em breve o livro também está por aí. Em nome aí, de Jesus. Em breve nós vamos, o livro tá, você aí vai vir aqui para apresentar. Em nome de Jesus, tá? Perdendo o que se ganha. Vamos agora com uma palavra breve para o nosso pastor. Amém. Em nome de Jesus, desculpa. Amém. Querido internauta, boa tarde. Eu sou o pastor Carlos. E quero deixar para você nessa tarde uma mensagem que está registrada em 2 Crônicas, capítulo 15. Quando ali o Senhor chamou Zarias, filho de Obed, e disse: Obed, se o meu povo me buscardes, com eles estarei, se me deixardes, vos deixarei. Meu povo anda sem um verdadeiro sacerdote, sem um verdadeiro pastor, que vos prega verdadeira palavra. Por isso há entre os lares brigas, contendas, confusões, guerras. Isso, amados, há quase 5.000 anos isso aconteceu. Mas o Senhor enviou o teu filho unigênito para que todo aquele que nele crer não pereça, mas tenha vida eterna. Esse filho unigênito chama-se Jesus. Jesus, que estava entrando na cidade de Naim, vendo ali uma mãe chorando, levando o teu filho para que fosse enterrado. Ela já era viúva, não só viúva, estava perdendo também ali, enterrando o teu filho. Jesus olhando para ela, vendo aquele momento triste, ele disse: ordeno que esse menino levante. Ou seja, o Senhor o ressuscitou naquele momento. É o que Deus quer fazer nessa tarde. Ele quer ressuscitar as tuas esperanças. Ele quer lhe dar vida e vida com abundância. Que Deus vos abençoe e creia no Senhor vivo. Amém? Um abraço a todos. Presença forte em mim, eu posso dizer, habitas aqui, porque estás.
sentido na vida, minha alma encontrou. Sua mão poderosa veio e me levantou. Agora eu posso declarar: hoje livre sou, tenho sede. Se Deus quiser, quarta-feira aqui em Sueli Ubaldo, em conexão na TV Cinec.